Nosso papo hoje com a nossa nutricionista, a Elisa, vai ser aqui direto do Café Vogue. A gente aproveitou para tomar um cafezinho e já bater um papo com vocês. Hoje vamos falar de Novembro Azul, não é, Elisa? Sim, Carmen. Novembro Azul e, como diz o Novembro Azul, é câncer de próstata, né? Foi feita uma pesquisa, então, na França, com mais de 36 mil pessoas, associando, então, alimentos orgânicos e o câncer. Dentre esses 36 mil participantes, mais de 1.400 apresentaram câncer. E aí, então, inversamente proporcional a este número, a alimentação orgânica está prevenindo. Então, olha que maravilha, a gente já tem estudos que comprovam o quão tóxico é os agrotóxicos. E tu acredita, Carmen? A cada ano a gente consome 7,6 litros de agrotóxico. Bah. Multiplica pela tua idade para ver quantos dá. Meu, dá mais de 260 litros de agrotóxico. Ela é bem mais nova aqui. A gente não calcula. Tô ralada. Mas então, levando para essa parte, sim, o quanto a gente investe na nossa alimentação. Produto orgânico é mais caro? É, mas isso é extremamente importante na nossa alimentação e na prevenção de câncer também. Em toda essa parte de pesticidas e agrotóxicos que são extremamente prejudiciais à nossa saúde. Então vamos dar uma atenção maior a essa alimentação com tanto carinho que nós temos sem agrotóxicos, que isso vai nos gerar saúde. Então, Novembro Azul, produto sem agrotóxicos dessa vez. É isso aí, gente. Semana que vem, mais a nossa nutricionista aqui de plantão do programa com vocês.